Véi, tá aqui, papai! Zona de conflito. Zona de conflito identificada. Capturem o objetivo. Os hostis estão com a zona de conflito. A zona de conflito está controlada. A gente está na liderança. A gente perdeu a zona de conflito. A gente está atrás. Zona de conflito assegurada. A gente está se distanciando. Localizada. A zona de conflito está controlada. Zona de conflito localizada. Os hostis estão com a zona de conflito.
hostis capturaram a zona de conflito. Atenção, helicóptero de ataque inimigo acima. Avião espião inimigo chegando. Vários aviões espiões detectados. Lançando letal. Zona de conflito identificada. Os hostis capturaram a zona de conflito. Avião contra espião inimigo chegando. A gente está perdendo essa luta. Thank you.
concluída. Vamos fazer uma limpeza e não deixar nenhum sobrevivente. Capture os objetivos. Presta atenção nos alvos. Neutralizado. Não 100 metros rasos. Ainda tem a próxima rodada. Perdendo C. Assegurando Bravo. Fácil demais. Não me exclua. Meio tempo. Tiro limpo. Trocando de lado. Assegurem o objetivo. Pegando A. A obtido. O inimigo tem Charlie.
Avião espião hostil estabelecido acima. Perdendo o alvo. Pegando C. O inimigo tem A. Me ajudem a tomar este objetivo. C assegurado. Atacando. Pegando C. O inimigo pegou o Bravo. Assegurando B. Fragmentação lançada. Dual. Presta atenção na minha atenção. Atirador. Molotov chegando. Ameaça eliminada. Avião espião disponível para ação. Perdendo C. A gente pegou Alfa. A gente perdeu C. Avião contra espião inimigo chegando. Perdendo Alfa. Avião espião inimigo chegando. Tempo desesperados requer desesperada. A gente tem que reverter essa. Todas as unidades, seguir para a extração. Não sejam pegos vivos. Não é o nosso...